Então é assim, pessoal, vocês já viram que hoje está aqui o rapazinho comigo. Quem é este rapazinho? Quem é que sabe? É o André, ele é conhecido pelo Algarvio Marafado. Então é assim, o André tem 21 anos e dedica-se a fazer a recolha da etnografia, das tradições antigas e de como é que tudo funcionava antigamente. É ou não é? É isso mesmo. Ele é ali de São Bartolomeu de Messines e vai-vos contar aqui uma lenga-lenga antiga, mas que é muito atual, e vai-vos contar uma anedota, mas com um pouco picante, que é para ninguém ficar ofendido, está bem? Uma salvinha de palmas aqui para o nosso André! Vai que a gente temos de dar uma ajuda aqui a esta juventude. É ou não é? Faz barulho! Boa noite, pessoal. Como é que estão? Tudo bem? Então vou-vos contar aqui uma quadrazinha que aqui o amigo Lajinha me pediu, que apesar de ser antiga, é muito atual. Que é assim, que havemos nós de comer para governar as nossas vidas. Legumes não pode ser, levam adubo ao nascer e crescem com pesticidas. E a água turva do mar estragou o berbigão e o peixe que lá vão buscar não presta para assar por causa da poluição. Carne assada nem é a solução, e alternativas há poucas, nem dobrada nem feijão, porque as vacas andam loucas. Tão magras as ovelhas, sua carne nem se coze, e as cabras e as coelhas, se não têm a mal nas orelhas, sofrem da brucelose. Os porcos têm a peste, também já andam neste rolo, nasce o empreste, a gordura que o reveste, aumenta o nosso colesterol. Não prestam as azeitonas, franzidas e miudinhas, os frangos, é só hormonas e em quase todas as zonas, anda a gripe nas galinhas. Ficou escrito em sentença, que o tempo tudo consome, e o homem pensa e repensa, se come, vem a doença, se não come, morre à fome. Então vou-vos contar aqui uma anedotazinha, que é o seguinte. Era um homenzinho que ia sentado no comboio, e então e uma senhora, como vocês sabem, a senhora normalmente tem um filho, e então um sim tem que mamar, e uma senhora ia tentar dar de mamar um gaiato. E então abanava e dizia assim, vá Joãozinho, tens de mamar, se não mamas, olha que dor que tinha o senhor, mama. E o homenzinho está a ouvir aquela conversa, passado um bocado o gaiato não comia, e ela vai dizer, vá, Joãozinho, tens de mamar, se nem a dor tinha o senhor. Passado um bom bocado, dizendo assim, olha, minha senhora, você veja-se decida, porque era para sair no pinhal novo e sim, já vou entre campos. Então vá mais uma. Era um mocinho que era muito pobrezinho, muito pobrezinho, e um dia só tinha uma riqueza, era um pato mudo. E um dia a avó diz, filho, olha, a gente já não temos que comer, e o que tu havias de fazer era ir vender o nosso pato mudo. Dizer assim, ai avó, eu tenho muito jeito, eu vou vender o pato mudo, esteja descansada. Ora, o mocinho começou porta a porta, ninguém lhe comprava um pato, no tempo na miséria, abriu a porta lá uma senhora rica, dizendo assim, olha, eu comprava-lhe o pato, mas é que o meu marido não está em casa e ele não gosta que eu compre coisas estranhas. Ora, nisto, vinha o homem a se mandar lá ao fundo, dizer, ai, que ele agora apanha-te aqui, olha, vê-te esconder dentro do roupeiro. O moço entra com a saca, com o pato dentro do roupeiro, começa a palpando, encontra um homem dentro do roupeiro. Diz-lhe assim, olha lá, é mesmo você que vai comprar o pato. Diz-lhe assim, deixa eu estar calado. Diz-lhe assim, olha, se você não me compra o pato, é grita aqui, vem o maritana, eu posso levar porrada, mas você e a má velha ainda leva mais. Diz-lhe assim, então quanto é que queres para o pato? São 500 euros. Isso, o pato está caro. Então vamos lá ver aí. O homem assim, pagou o pato e ele, vai o dinheiro. Passado um bocado, diz o moço, escute lá uma coisa, você não me quer dar o pato de volta? Diz-lhe assim, então já te comprei, vou-te dar o pato de volta. Diz-lhe assim, olha que é grito, veio o marido dela. Ai, porra, dá-lhe porrada. Estava lá o pato. O moço andou naquele leve e trás, levou 5 mil euros para casa e um pato. Chega a casa e diz assim, ai avózinho, olha, isto diz que um pato e 5 mil euros. Diz assim, ai filho, salvaste a gente, mas é que agora tens de ir confessar, isso é um grande pecado. Bom, o moço vai-se confessar, como faziam os padres antigamente, em latim, em nome dele, Pai, dele, Filho, de Espírito e Santo. E irmão, estamos em confissão, o que é que se passou? Diz o gaiato, ai senhor prior, olha isto, 5 mil euros e um pato. Diz assim, ah filho de um cabrão, já ires com o pato outra vez. Eu vou-vos contar aqui só mais uma muito rápida. O Joãozinho estava na escola
E a professora tinha uma coisa que era, todos os dias perguntava aos alunos o que é que tinham comido. Veio um dia, perguntava, Joãozinho, o que é que comestes? Olha, professora, comi camarões. Até tu, Pedrinho, olha, é comi costeleta de vaca. Vi o ciganito. Ai, professora, é comi sopa. Coitadinho. Vinha o outro dia, andou até o final do ano, sempre a comer sopa todos os dias. Chegou a casa, diz o pai, ó pai, os meninos lá na escola comem todos costeletas, marisco, é todos os dias sopa, todos os dias, todos gozam comigo. Diz ele assim, olha, sabes o que é que tu fazes? Amanhã na escola, diz que comestes, fazão. Não digas que comestes sopa, senão gozam contigo. Oh, o moço chega no outro dia à escola, menino Pedrinho, o que é que comeu? É que me fez feijoada. A ti o menino Lelinho, o que é que comeu? Fazão, professora, comi fazão. Ai sim, Joãozinho, e comestes muito? Diz ele assim, olha professora, três tigelas. Obrigado a todos. Quem quiser seguir o meu trabalho, vá ao Facebook, escreva Algarvio Marafato, está lá no Docas com Fartura. Obrigado. Vá uma grande salva de palmas aqui para o nosso André, temos que apoiar esta juventude. Grande André! Desculpem lá este bocadinho, há uns que gostam de dançar, há outros que gostam das anedotas, mas hoje fizemos aqui um serão um bocadinho diferente, também ali com a autorização do nosso amigo Durval, aqui o proprietário da casa. Uma salva de palmas também para ele, que também está a apoiar aqui esta iniciativa do André. Muito obrigado, Durval. Trabalho!